Meu server, server. Aqui, tô falando o Michael. E sejam bem-vindos a mais um canal. Hoje estou aqui para gravar server, server. Eu peço me chamar do cara de short. Porque, caramba, quantos shorts eu já fiz? Mas dessa vez é um vídeo normal. Então, vamos lá. Peguei a letra P. Gente, eu joguei agora esse jogo. Tava jogando, acho que uns 5 minutos. Gente, um jogo bem famoso, esse servidor. Eu quero pegar o flash. Então, isso, pula aqui. Tá na hora do meu skate. Que moeda. Eita. Caramba. Eita. Cada vez fica mais difícil. Quando mais a gente corre, mais fica difícil. É, e também mais tão rápido. Tem que ser muito rápido. Eita, cara, tá muito rápido, tá muito rápido. Vou pegar essa aqui, ó. Caramba. Tô escalando isso aqui. Peguei esse imã. Caramba. Aqui. Caramba. De novo. Não. Perdi. Tá muito, mas é muito. Mais um recorde. Um recorde. Uma caixa, a chave. Então espero que vocês dados que vocês querem mais vídeos normais ou de service, deixa aí no comentário que eu dou um coraçãozinho. Então, tava o vídeo é gente, eu vou treinar, mas antes de eu terminar esse vídeo, sabe gente, eu tinha falado do flash pela hora. E ó, aqui tá escrito flash. Esse aqui é o flash. Então, tá pro vídeo.